Pessoal, e aí, tudo bem? Todos bem? Agradecer já a presença de quem tá aqui, quem tá chegando, tem muita gente vindo. Aproveita, avisa os amigos, manda o link, chama aí no WhatsApp, fala, ó, vai começar a live da Paper Games, né? Muitas pessoas às vezes não recebem as notificações, então avisa, deixa aí o convite pro pessoal também. Avisar os amigos, familiares, né? Ah, chama a avó, fala, ó, avó, um vídeo legal aí para você assistir, manda, tá? E deixa eu ver aqui quem já tá no chat, Thiago Leite, Ricardo Cruz, primeira vez que vê ao vivo, bem-vindo. Roberto Santa, sempre aqui com a gente. O Jordano Sales, vou deixar ligado para dar moral, O Jordano tá em aula. Igor José e Alezinha estão aqui também. A Mi Forte, Reginaldo Silva, Luiz Felipe Carvalho. A live mais simpática das empresas de BG do Brasil. Muito obrigado, Luiz. Muito obrigado. A gente faz o possível. O pessoal do BGZOSP, Grupo da Zona Oeste de São Paulo, a Patitim, nossa ganhadora do concurso Quarentena Divertida, Eduardo Nascimento. O Alencar Gabriel, que sempre está por aqui também. Jogada Histórica, nosso amigo Eduardo, meu xará. Marcos Martins, legal, do canal Gong. Ana Paula Santiago, legal, do canal Game Therapy. Muito bom, gente, muito legal. Cris Martinelli, Paper Games Melhor Editora. Douglas Rezende, boa noite. Muito bom, muito bom. Isaías. Legal, gente. Vocês estão me ouvindo bem? Vocês estão me vendo bem? Tá tudo certo? Que aqui é aquilo, né? O pessoal da produção não veio, então eu tô me virando. A gente tá se virando aqui da maneira que dá certo, tá? Aline Nobre também, bem-vinda. Quem mais? Quem mais? Leandro Aguiar, Leandro Zombie, salve! Muito bom, muito bom. Tudo certo, pessoal me vendo. Legal, legal. Lívia, tudo ok. Celina, boa noite. Muito bom. Vamos lá então. Começando aqui, pessoal. Ok. Hoje temos uma pauta aí, vários assuntos, inclusive um anúncio. Para quem não está sabendo, vai ter um anúncio, tá? De um jogo. E vou começar falando eu sempre começo falando da próxima live, né? Então, já deixar certo aqui e marcado, exceto se acontecer alguma coisa muito excepcional, aí senão a nossa próxima live será dia 2 de setembro, tá? É a primeira quarta-feira do mês de setembro. Essa live, no começo, ela era no último
Ela era no último, na última quarta-feira, e a gente acabou mudando. Então hoje a ideia é manter essa agenda da primeira quarta-feira do mês, tá? Então dia 2 de setembro teremos a próxima live. Karen Lopes, tudo certo? Legal ver você por aqui, Karen. A Juliana, lá do Espírito Santo. Isaías, acho que eu já falei. Olha o Matheus Melo, que é o Duque, do canal Duque BG. Rapaz, esse pessoal do canal Duque, eu achei que era uma pessoa e são duas, e eu acho que tem até mais pessoas lá, são irmãos. E prazer ter vocês aqui também. Bom, então próxima live dia 2 do 9, tá? Essa live aqui, especialmente encerrando a Gencom, na brincadeira. Vou comentar da Gencom aqui. Teve um pessoal que questionou a gente, queria saber. Para quem não sabe, não conhece, a Gencom é um evento muito grande, é um dos maiores eventos de jogos no mundo. E acontece, é um evento que até ano passado sempre foi presencial nos Estados Unidos, em Indianápolis. E esse ano, por conta da pandemia, eles resolveram fazer uma edição online e abriram espaço para outras nacionalidades, outras línguas terem espaço. E teve uma organização de um grupo que cuidou da parte brasileira ou em português, né? Fomos convidados e agradeço também, deixo os meus parabéns para o pessoal da organização, né? O Léo e o restante da equipe. Foi um evento muito bacana. Nós acabamos não participando, por uma questão de tempo mesmo, de organizar alguma coisa, assim, foi meio em cima da hora para nós. Também decidimos, a gente teve, eles fizeram um painel de anúncios muito bacana, de várias editoras de RPG, de board games. Fomos convidados também, mas como a gente já tinha esse compromisso da live aqui, e já tinha esse anúncio que iríamos fazer aqui, a gente acabou decidindo não fazer nenhum anúncio lá, tá? Porque como a gente está fazendo sempre esses anúncios em cada live, toda live, já vai fazer acho que 3 ou 4 lives que a gente está fazendo anúncio em toda live, né? Então a gente achou melhor deixar para fazer aqui, né? Prestigiar também quem acompanha aqui com a gente. E a gente também achou melhor não ficar requentando nenhum anúncio já feito, né? Porque não é muito legal e jornal velho, ninguém quer ler. Tá? Então eu decidi não fazer anúncios lá, mas agradeço de novo aqui já a organização e deixo os parabéns para todo mundo que participou, que organizou, todos os painéis, teve muita coisa e esse conteúdo ele está disponível online, tá? Depois vocês procuram aí que tem todo esse conteúdo disponível, certo? Então da Gencom é isto. Quero falar também aqui muito rápido sobre os últimos lançamentos, né? Na verdade, a gente tem aí um lançamento que chegou no mercado recentemente, que é o Kariba. Vou colocar aqui a caixa. Muitas pessoas já viram, ó, já até jogaram, compraram, mas eu sempre gosto de avisar nas lives o que foi lançado nesse período, né? De um mês para o outro. E a gente lançou o Kariba, ele chegou já ao mercado e está disponível, ele entrou na nossa linha Pocket. Ele está no mesmo preço dos demais jogos da linha Pocket, o preço sugerido dele ficou igual, apesar dele ter ali um componente a mais, que é um tabuleirinho desmontável. Deixo aí a sugestão para que vocês, né, conheçam. Ou comprem ou tentem jogar de alguém que tem. A gente tá numa época ruim para se reunir, né? Impossível, mas muitas vezes em família, né? Na mesma casa, enfim. Alguns lugares, aos poucos estão aparentemente começando a melhorar. Então, essa já é acho que a quinta live durante a pandemia. Quem sabe na próxima, em setembro, a gente já tenha um cenário melhor, né? Mas o Kariba é um jogo bastante acessível, crianças jogam, adultos jogam, ele funciona bem com quem já é mais gamer, quem tem aquela coisa mais da estratégia, e funciona bem com crianças, aí a partir de 6 anos já dá para se divertir, tá bom? Deixo a dica aí, a sugestão para que vocês conheçam e joguem, vale muito a pena,
já vendeu uma quantia considerável, né? E então fica de olho aí na sua loja preferida, certo? Deixa eu dar uma olhadinha no chat aqui. Alencar Gabriel, Cariba comprado. Thiago Leite está interessado. A Karen falando para o Thiago pegar, que é muito divertido, legal. Rafael Kondo, essa linha Pocket é muito legal, super acessível. Cariba é sensacional. Fabrício Cândido, do canal BGG2 Guará, muito legal. Então é isso, gente. Cariba, conheçam. Já está surgindo vários vídeos de produtores de conteúdo, canais, tanto de mídia escrita, tem a mídia de áudio, podcasts, tem a parte de vídeos. Então, procurem aí os conteúdos do Cariba, tá? Prestigiem os produtores de conteúdo e até para vocês poderem conhecer, tá bom? Hoje também é um dia que está tendo um monte de lives aí, então para quem está vendo depois, também deixo aí o meu abraço. Tá tendo live, eu entrei no Instagram, eu achei que tava até com defeito, que tava todo mundo ao vivo. Eu falei, caramba, hoje acabou com ele. Tem muitos canais fazendo, né? Muita coisa, inclusive do ramo mesmo de board game. Também quero falar aqui rapidamente sobre a promo do bandido, né? A gente está chamou por um tempo e ainda acabou pegando esse nome, que é a Super Promo do Bandido. Vou colocar aqui para quem não viu ainda essa promo. Essa promo, ela serve para. É uma cartela, tá? É o mesmo material das cartas, só que ela é uma cartela quadrada. Ela equivale ao tamanho de duas cartas do bandido. E ela é uma carta inicial com duas saídas. Ah, aliás, com oito saídas. Então, ela dificulta um pouco o jogo, tá? Algumas pessoas perguntando sobre essa promo, como é que eu faço para conseguir, né? Às vezes algumas pessoas perguntam, ah, eu quero comprar. Então, assim, gente, o que a gente está fazendo? A gente está distribuindo aos poucos isso. Estamos estudando a possibilidade de mandar para as lojas, mas esse momento as lojas também está um pouco complicado. E por enquanto a gente colocou dentro de alguns jogos, então não vou ficar falando aqui porque não é todo jogo que tem ou toda cópia de todo jogo que tem, mas é um brinde, é uma surpresa. Alguns jogos que a gente está fazendo agora, a gente está colocando dentro. Então, aos poucos, a ideia é que todo mundo que tem o bandido e que gosta e que conhece acabe tendo acesso a essa promo de alguma forma. Tá bom? Seja comprando outro jogo, seja ganhando, seja através de alguma loja, promoção, a gente está estudando. Ou até junto com outra promo. Tem uma ideia que a gente está tendo, ah, de repente uma promo de um jogo, a gente vai colocar essa promo junto, tá? Então fica aí também essa questão da super promo. O nome oficial acabou ficando Missão Impossível 2, tá? Legal, legal. Vamos ver aqui o chat. Pessoal aqui se cumprimentando. É legal que a nossa live, já estamos com praticamente 100 pessoas e é um ponto de encontro aqui dos conhecidos. Ó, o Vitor Hugo falando que em breve pegarei meu Cariba. Legal. O Eduardo também falando, Eduardo Nascimento, mais um xará. Fabrício Ferreira tá aqui do Aftermath. Legal. Muito bom, muito bom. E legal, Luiz Lourenço, boa noite. A Jéssica Caselato está por aqui também. Obrigado pela presença. Próximo assunto é o sorteio do Spyfall, a cópia autografada. Nem vou colocar o link aqui, depois eu falo no final, senão vocês vão sair para ir, né, quem não fez a inscrição, fazer a inscrição. Então, eu vou colocar no final e. Como agora já passou um certo tempo, nós não tínhamos definido uma data do sorteio, que é uma coisa que as pessoas ficam um pouco nervosas com isso, um pouco ansiosas, né? Então, e ao mesmo tempo a gente deixou em aberto, né? Porque não tinha uma data certa, com o Kingdom não foi assim também, tá? Então a gente decidiu agora fazer o sorteio. Na próxima live, então na próxima live, que é a live do dia 2 de setembro,
Se, né, tiver tudo certo, der tudo certo, a gente vai fazer o sorteio da cópia do Spyfall autografado, explicando bem. São 8 itens, tá? Então nós temos a cópia do jogo autografado e nós temos 8, não, 7 kits de promo, aquela promo, que é uma expansão. Que é a Convenção de Jogos, que é uma localidade nova, autografado pelo autor. Então, uma pessoa vai levar o jogo e 7 pessoas vão ganhar a promo. E aí, pode deixar guardado, pode pôr no jogo, né? Só não pode vender, tá? legal. Uma pergunta aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem aftermath na área. Legal. O Reginaldo perguntando sobre expansões. Eu vou falar logo mais, eu falo. A Cris Martinelli falou que o bandido é bem desafiador. Com essa promo, então, ela não vai ganhar nunca. E você sabe que a gente estava conversando aqui e existe uma ideia de lançar uma promo para deixar mais fácil. eu não posso ficar falando essas coisas porque depois. O pessoal me cobra, fica bravo, mas é assim, de verdade, a gente está estudando uma promo. A questão é que todas essas promos é a iniciativa da Paper Games, tá? Deixar isso bem claro aqui. A primeira promo, Missão Impossível, essa segunda promo, que é a Missão Impossível 2, e essa que a gente está estudando, são iniciativas da Paper Games, tá? Saiu daqui de dentro, nós levamos isso para a editora original, para o autor. Teve aprovação, eles gostaram, eles estão inclusive estudando a possibilidade de lançar lá fora essas promos, porque elas não existem, tá? É uma iniciativa, uma implementação nossa em discussão com a Helvetic e com o autor. Então a gente está estudando mais uma promo aí, vamos ver, tá bom? Tem uma pergunta aqui, não está na hora das perguntas, mas eu quero responder o Fabrício, que é lá do canal BGG2. Ele está perguntando se o Gran Austria e o Luna saíram do portfólio da Paper Games. Não, não saiu, Fabrício. Não saiu. O que aconteceu? Tem algumas pessoas que chegaram a fazer essa pergunta também por conta do fato de a gente ter feito um catálogo. Nós fizemos um catálogo impresso esse ano e alguns jogos não estão nesse catálogo. E aí algumas pessoas falam, oh meu Deus, saiu e agora? E na verdade, nós colocamos no catálogo, nós demos mais ênfase nos jogos menores, pocket, linha média, linha pequena. E os jogos grandes, a gente não teve tanto espaço. Então acabou ficando de fora alguns jogos no catálogo, mas eles não saíram do nosso portfólio, tá? Inclusive tem para vender. Todos os jogos a gente ainda tem para vender, tá bom? Então tem Gran Austria, tem Luna, tá? Fiquem tranquilos aí. O Matheus falando que tem tudo para bombar lá fora, essas promos. Então, e o jogo vende bem lá. Quem tá aqui também com a gente é o Luiz Francisco, legal. Obrigado pela presença. Luiz, o Rony Gabriel também tá aqui. Muito bom, muito legal. Obrigado aí novamente. Então, esclarecido esse ponto do Gran Austria, do Luna, Santa Maria, não, nenhum jogo saiu do nosso catálogo, tá? Todos os jogos que nós lançamos estão com a gente e vão continuar com a gente aí, pelo menos por um tempo, tá? Não, essa história do catálogo, fiquem tranquilos, foi mais uma questão de falta de páginas, porque o catálogo já estava ficando muito caro, então a gente falou, ah, vamos tirar algumas coisas, né? Bom, falei do sorteio do Spyfall, da Copa, então o sorteio vai ser na próxima live. Depois, no final, eu falo sobre o endereço, etc. Tá? Que mais? Que mais? Temos aqui algumas notícias importantes para falar. Deixa eu ver se eu acho aqui vou falar. Vou colocar aqui últimos lançamentos, mas na verdade é uma notícia, uma atualização muito importante em relação a um jogo que está todo mundo esperando há muito tempo já. Ah, o Luiz falou que está na espionagem industrial. O Luiz ele é sócio da Grok, a editora muito amiga e próxima nossa, então ele está por aqui. E enfim, vamos lá. Kingdominion.
está de volta, tá? Ó, até trouxe hoje lá do nosso depósito uma cópia, tá até lacrada, olha que beleza. Lacradinha, tá? Chegou hoje, pessoal, de volta finalmente. Tem pessoas que estavam esperando muito por esse jogo, né? É, a gente teve um problema por conta do Covid. Esse jogo estava praticamente pronto quando explodiu a pandemia, especialmente na China, e isso ficou parado, tá? Por meses e atrasou muito, e a gente não esperava ficar sem estoque desse jogo. Acabamos ficando sem por um tempo, mas voltou, tá? Chegou, tá aqui, né? E dia de live é sempre complicado. Todo dia de live acontece alguma coisa. Hoje a gente ficou trabalhando para abrir a venda do. Bom, primeiro que todo mundo põe a mão na massa, né? E a gente até ajudou a descarregar e enfim, chegando o jogo também é um processo um pouco complicado, a logística. Depois a gente correu para abrir a venda para as lojas. Então, procure no seu lojista preferido. Se o seu lojista ainda não tem, cobre dele para que ele reponha o estoque do Kingdomino. Mas a gente sabe que abrimos hoje, então várias lojas ainda vão fazer pedido, algumas já fizeram, algumas vão fazer. Então, quem está interessado aí, procure. E, como sempre, a gente acha que vai esgotar rápido. A gente está até um pouco preocupado com isso, porque a demanda está muito alta. Então, isso aqui não é uma falácia, é para vender mais jogo. Não. Quem já tem ou quem não quiser, enfim, não tem problema. Mas quem está interessado, né, fique de olho aí, porque tá saindo muito rápido. A gente abriu a venda faz 6 horas aí, já saiu uma grande quantidade. Olha lá, a Juliana falando que já garantiu a reposição da loja dela. Muito bom. E o Thiago Leite falando que o Kingdomino é sucesso para jogar com o pai e a mãe dele. Realmente, atende aí um público muito grande, né? Muito legal, muito legal. Que mais? Eu ia falar uma coisa aqui também. É assim, gente, ó. Essa semana tem muita coisa chegando aí no mercado, a gente sabe, a gente acompanha também. E deem uma chance aí pro Kingdomino, quem tava esperando, né? Tá aqui, ó, esperando você. A gente sabe que tá chegando jogos legais, jogos interessantes aí de outras editoras, né? Mas deem uma chance aí pro Kingdomino, tenho certeza que vocês vão gostar. E ele não é um jogo de R$ 500, tá bom, gente? De R$ 400, de R$ 300, de, né? Então, apesar dele ter tido uma atualização no preço, sim, por conta de, não preciso nem falar por quê, mas ele ainda é bastante acessível, ainda está bastante acessível, tá bom? Vamos lá. Que mais? Deixa eu ver aqui a pauta. Ah, legal. Pessoas perguntando sobre o Kingdomino Duel. A gente teve muita pergunta disso. Ah, deixa eu mostrar antes aqui a caixinha do Kariba. Fiquei com dó de não mostrar. Tá aqui, ó. Linha Pocket, tá? E aqui dentro cabe um tabuleiro desmontável. Tá perdido lá, ó, no fundo, ó. As peças. Opa! E as cartas que estão aqui. E um manualzinho, tá? Então cabe tudo dentro da caixinha para completar aí a sua coleção de jogos Pocket da Paper Games. Muito bem. Kingdomino Duel. Bom, gente, Kingdomino Duel até tá aqui a versão. Essa aqui não é a nossa versão ainda, tá? Ainda é da selinho da Blue Orange aqui. A previsão do Kingdomino Duel é para o final deste mês, ainda de agosto, tá? Se correr tudo bem, a gente acredita que na última semana de agosto ele vai estar disponível, tá bom? É bem provável. Só se acontecer algum problema, mas assim, no geral as coisas caminham para que a gente não tenha nenhum problema e
ele esteja disponível nas lojas aí ainda dentro do mês de agosto, tá bom? Então, ó, deixar aqui, ó, os dois, hein, gente? E quem tá comprando o Kindomino, já guarda aí um dinheirinho, um valorzinho, tá? Deixa de comer uma pizza para poder comprar o Kindomino Duel. Ele vai ser um pouco mais barato do que o Kindomino. Ah, já vou até falar isso aqui. Um pouco mais, também não é metade do preço. E a gente também nem tem certeza do preço ainda, porque depende de alguns cálculos que ainda serão feitos, tá bom? Vamos lá. O Luiz Mion perguntando: cabe as cartas eslivadas? Olha, cabe. Cabe. A gente fez teste e cabe. Dependendo do jeito que você coloca o tabuleiro, as pecinhas que formam o tabuleiro, pode ficar um pouco apertado, mas cabe, tá? O Wallace falando: câmbio acima de R$ 5 complica tudo. É, Wallace, na verdade, assim, 90% dos nossos jogos aqui, acho que até mais, 95% eles são em euro, tá? Então, para vocês terem uma ideia, no fechamento aí do Kindomino, o câmbio, quando a gente fez o pagamento dos impostos, tá? Que é a última etapa de coisas para pagar, o euro estava 6,15 ou 6,17, certo? Então, é um pouco complicado. Cris Martinelli, ansiosa pelo Kindomino Duel. Legal. Ó, o Matheus falando que tem garantia o dele, o Kindomino deles lá. Legal. O Rony perguntando se existe uma possibilidade de algum dia um jogo Pocket não ser um jogo de cartas. Sim, a ideia é a gente manter a compatibilidade com esse tamanho de caixa, né? Mas se surgir um jogo que caiba, né, nesse tamanho, que é o tamanho da linha Pocket, né? Porque a gente não pode ter uma linha Pocket maior. Mas nada impede que a gente tenha um jogo, por exemplo, com peças, com outros tipos de peça, tá bom? Que mais? Tá, então, Kindomino Duel eu falei, tá, gente? É ao final do mês ele volta, tá? Vou deixar aqui mais uma vez a imagem, ó, muito bonitinho, muito legal. Vai vir completo, a nossa versão é igual à versão internacional, vem com lápis, vem com berço, tá? Todos vão gostar muito. Falar também aqui sobre o Clan. Clan 2, que a gente anunciou na live passada. A live de agosto a gente fez o anúncio do Clan 2, que é a segunda caixa do Clan. Não é só uma expansão, é uma caixa que ela é standalone, ela é um jogo sozinho, né? E também você pode combinar com o Clan original, que a gente está chamando de Clan 1, tá? Então você pode juntar os dois e jogar junto, em mais pessoas, em três pessoas, em quatro pessoas, porque o Clan ele é um jogo para duas pessoas originalmente. A previsão do Clan é final desse mês de agosto, início do mês de setembro. Se correr tudo bem, a gente vai ter aí o mais um, além do Kingdomino Duel, né? A gente vai ter o Clan. A volta do Clan 1, porque ele está esgotado aqui na editora, algumas lojas ainda têm, então quem quiser ir conhecendo o jogo, tem várias lojas que têm, procurem aí. Mas algumas lojas já não têm mais e a gente também não tem. Então nós vamos fazer uma nova tiragem do jogo versão 1, tá? E a nova versão que é 2 com outras facções e outros poderes e com essa possibilidade de combinar e jogar até em 3 e 4 pessoas. Que é muito legal, muitas pessoas gostam do Clan, mas não gostam do fato dele ser só para dois, né? Apesar que agora, durante a pandemia, a gente tem uma questão aí que muita gente está jogando em duas pessoas, né? Inclusive tem um Instagram que é o Jogando em Dois, eles sempre marcam a Paper Games, é um casal muito simpático. Esqueci o nome deles, eu não sou muito bom com nomes, mas se vocês procurarem Jogando em Dois, tem o canal. E os jogos para dois, ou que funcionem com dois, ou exclusivos para dois, venderam bem na pandemia. Então, eu até recomendo. O Clan é um bom jogo para dois. E nós temos também no nosso catálogo o Brave Rats, que são os ratos valentes aí. Então, vocês procurem
também. Esses jogos também são da linha Pocket, tá? Ó, o Luiz Gonzaga perguntando: vai ter reprint do Clay 1? Sim, é o que eu falei, vai ter sim. O Leandro falando que quer ver como os dois jogos vão funcionar juntos. É muito legal, Leandro. Tem um modo para 3 pessoas e tem um modo para 4 pessoas. E o interessante é que você consegue misturar, mesmo jogando em 2 pessoas, se você tem as 2 versões, o Clay 1 e o Clay 2, você escolhe as facções que você quer usar no seu baralho para começar o jogo, a partir dos 2 jogos, tá? E então vamos lá. Ah, e tem a promo. O Rodrigo Caruso, aliás, Rodrigo, um abraço também, tá sempre aqui com a gente. E ele tá falando da promo. Realmente, nós vamos ter a promo que é a Fantasmas, que é uma promo que foi lançada com o Clan 1, e vamos ter uma promo nova que é dos Elfos Negros, tá? Também vem tudo junto, vai voltar tudo, os 4 itens, as 2 promos e os 2 jogos. E as promos, elas funcionam nas 2 caixas. Então, quem comprar a promo dos Fantasmas, essas promos são vendidas, são uma das poucas promos que a gente conseguiu negociar e aí elas serão vendidas, tá? Já são, na verdade, a do Fantasma você acha ainda. E você pode usar a do Fantasmas na caixa 1 e na caixa 2 e a dos Elfos Negros também na caixa 1 e na caixa 2, tá? Então, já deixando aí claro também para vocês. Legal, pessoal. Deixa eu ver aqui o chat se tem alguma pergunta. Eu estou respondendo algumas perguntas hoje, tá? A promo Fantasma volta, é o que eu acabei de falar. A promo Fantasma volta e a gente vai ter essa promo nova. Legal. Muito bom. A Karen, recomendamos os dois lá no YouTube da Meeple Ladies. Verdade, o canal Meeple Ladies, procurem lá. Bastante conteúdo interessante, é um canal novo e muito bem. Que mais? Legal. Subúrbia vai voltar? Eu vou responder isso agora porque é uma das perguntas que veio também no nosso Instagram. Nós deixamos uma caixinha de perguntas e também aqui dentro da pauta a gente já tá. Hoje está sendo meio rápido o negócio, hein, gente? Tô meio sem assunto aqui. E Subúrbia. O Subúrbia, gente, tá esgotado já faz um certo tempo. Nas lojas também tá esgotado. Você encontra só aí no mercado de usados, tá? E nós não temos ainda uma confirmação sobre o Subúrbia, tá? É uma discussão bastante longa com a editora. É um jogo caro. Tá? Não é um jogo simples de produzir, ele não é um jogo barato, ele já não era um jogo barato na época do lançamento, e a gente fica muito preocupado, assim, eu falo isso às vezes num tom de brincadeira, mas a gente se preocupa com jogos de valor muito caro, assim, que o preço começa a extrapolar muito determinados limites. A gente sabe, claro, que alguns jogos e algumas produções, a própria Paper Games tem jogos na casa de R$ 300, mas é aquilo. Hoje em dia, para você trazer um jogo, né, uma tiragem nova, ou mesmo um jogo grande, com valor grande, é um investimento grande também. E o Suburbia teve o espaço dele, a época dele, então fica difícil confirmar qualquer coisa agora. A gente tem interesse em reimprimir o Suburbia, mas não tem certeza absoluta de como é que vai ser, tá? Está em discussão. Tem muita coisa em discussão, tá, gente? Deixa eu falar uma outra coisa aqui também da sessão de perguntas. Veio pelo Instagram também e tem o pessoal perguntando no chat que o Gabriel Trindade, eu não esqueci de você não. Ele está perguntando sobre o Spyfall. Por quê? Porque o Spyfall está esgotado também, tá? A gente teve uma saída grande na época agora da pandemia, né? E tava já meio no final do estoque e acabou, e todas as lojas estão sem. Mas a boa notícia é que o Spyfall volta. Podem confirmar aí, avisa os amigos, avisa quem tá esperando,
Põe lá na Ludopédia, tem lá umas listas de reprints confirmados. O Spyfall, inclusive, ele está em produção, tá bom? Vou esclarecer também uma coisa importante aqui do Spyfall, que é o seguinte: esse ano nós deveríamos lançar o Spyfall 2, que é uma outra caixa com outras localidades, que você tem dois espiões ao invés de um, vai até 12 jogadores. É muito legal essa versão, tá? Ela já está confirmada, ela vem. Só que a gente decidiu reimprimir a versão original antes de fazer essa caixa 2, tá? Então, tem algumas pessoas perguntando do Spyfall 2. Então, o Spyfall 2 ele vem, mas ele foi adiado para que a gente pudesse reimprimir a versão original do jogo, que, né, o Spyfall, não é Spyfall 1, é Spyfall, que é a versão até 8 jogadores, etc. Então, o Spyfall volta. A previsão é em torno de 30 a 40 dias. Se correr tudo bem, daqui uns 30 a 40 dias, a gente vai ter o Spyfall de novo, tá bom? Então, Gabriel, avisa aí os amigos, etc, tá? Beleza. Deixa eu ver então aqui. Pera aí, deixa eu ver o chat. Tem um pessoal perguntando da expansão do Age of Giants, que é a Era dos Gigantes do Kingdomino. Antes de falar isso, né, já que teve esse assunto aí de expansão do Kingdomino, eu acabei esquecendo de comentar uma coisa importante. Ó, quem tá comprando aí o Kingdomino, que tava esperando, que tava querendo, não se esqueçam que a gente tem aqui, ó, o Kingdomino A Corte. Tá aqui, A Corte. Ela é uma expansão compatível com o Kingdomino e com o Kingdomino, tá? E é uma expansão grátis. No final eu falo aí como é que vocês pegam esse arquivo. E é uma versão aqui, ó. Tem o manual, as explicações de como joga. E aí aqui você tem as peças já para recortar. Vamos ver se a câmera foca, porque essa câmera nunca foca. Aí focou. Nós temos aqui as peças já com a marcação. Tem inclusive os guerreiros, tem aí a rainha, o rei, tem os terrenos novos, tá? Então, essa expansão, tem um tabuleirinho aqui para você pôr as peças. E depois tem aqui, ó, a folha com os recursos: trigo, ovelha, madeira e os peixes, tá? Essa expansão é free, grátis. O Bruno Catala fez a ideia dessa expansão, gente, o Bruno estava fazendo para ser lançada não como um produto, como um brinde mesmo, ia ser impresso e distribuído na feira de Essen, em outubro, que foi cancelada. Mas originalmente a ideia era lá na feira ter o lançamento dessa expansão, como parte das comemorações de 1 milhão de cópias vendidas do Kingdomino. Sim, 1 milhão de cópias vendidas. Esse número já foi atingido, apesar de não ser oficialmente divulgado. Kingdomino entra aí pro rol dos poucos jogos. Não são tão poucos assim, vai, mas se a gente pensar no universo de jogos lançados, não são tantos assim que chegam a essa casa, especialmente no intervalo de tempo que o lançamento dele foi em 2016. Então, com menos de 4 anos, ele já estava praticamente aí chegando em 1 milhão, chegou. Então, como parte das comemorações, o Bruno estava fazendo. Quando eu falo Bruno, é o autor, tá, gente? É o Bruno Catala, é o autor do jogo. Ele estava trabalhando nessa expansão para ser divulgado na feira. Com tudo que aconteceu, ele decidiu abrir, conversou com a editora, eles resolveram liberar agora como uma expansão para você imprimir em casa e jogar. E nós traduzimos e está disponível, e depois eu falo como é que se joga, como é que você baixa. Tá bom? Legal, legal, legal. Quem mais? O Carlos falando que queria conseguir imprimir essa expansão com a qualidade original. É um pouco complicado, viu?
Porque o jogo original ele tem aquela peça bem alta, mas existem várias dicas. Se vocês procurarem aí na própria internet, nos fóruns, na Ludopédia, tem bastante dica de como usar materiais. Você pode colar num papelão, você pode colar num material que chama papel pluma, que é tipo uma espuminha. Você pode colar. Tem uma sugestão que foi dada até de usar caixa de cereal para colar e deixar mais duro. Certo, gente? Então, vou lá no chat. A Elaine, que está sempre com a gente, Elaine Cristina, chegando agora. Valeu, Elaine, por estar aqui. Estamos com 112 pessoas. Muito obrigado a todos. O Gustavo Lopes também, acabei não falando um oi aqui. Ele está falando papel Paraná, isso mesmo. Vende. Se você for em algumas livrarias, existe um papel chamado papel Paraná. Ele é como se fosse um papelão, uma placa de papelão, tá? Vamos ver aqui que mais. Ah, o Torugo lá do Mesa Secreta chegou agora. O que que já rolou? Não fizemos o anúncio ainda. Tá quase. Estamos respondendo algumas perguntas aqui. O pessoal comentando aqui do 1 milhão do Kingdomino, legal, tá? Comprei o Planet, que jogo ótimo, parabéns Paper Games, o Ricardo Cruz, muito bem, muito bem. O Leandro Aguiar, não tem habilidade para fazer recorte redondo. Então, você pode usar cubos ou pecinhas de outros jogos para marcar os recursos, né? É uma ideia aqui, também já comentando, a gente está fugindo um pouco da pauta, mas só fazer esse comentário. Aqui, se você não quiser usar essas imagens, você pode usar, por exemplo, cubos coloridos ou qualquer outra peça de qualquer outro jogo para representar que funciona, tá bom? Não precisa, fazer o recorte redondo, não. Eu sei que é um pouco complicado mesmo. E beleza, o Renato Lopes está aqui, lá do Tabula. Legal, obrigado, Renato, pela presença. O Mauro falando, imprime o jogo em papel fotográfico e usa o papel Paraná, que é para deixar. Enfim, gente, tem muita ideia aí. Muito bom, muito bom. Vamos ver. Eu tenho algumas perguntas que estão aqui no meu celular que são do Instagram. Ó, o André Souza aí. Tudo bem, André? Tem aqui vamos ver se eu acho, né? Porque sabe que é quem, ó. Meu celular tá aqui. Fala que quem sabe faz ao vivo, né? Então vamos lá. Tem muita pergunta que veio falando da reimpressão do Kingdomino. Então já respondi. Reimpressão do Suburbia, já respondi. Reimpressão do Spyfall, já respondi. Tem uma pergunta. Ah, tá. Tem aqui no Instagram e também aqui no chat pessoas perguntando sobre a expansão A Era de Gigantes. Eu acabei mudando o assunto e não falei. Pessoal, é assim. Está em discussão com a editora detentora dos direitos, né? É a Blue Orange. Nós estamos conversando. O que que significa estamos conversando? Significa que vamos trazer, meu Deus, não necessariamente. A gente está fazendo, verificando todos os requisitos. Fazendo orçamentos, vendo viabilidade, vendo proporção de venda, vendo qual que é a quantidade mínima, vendo se a gente tem uma base suficiente, para vender essa expansão no Brasil. Então, tá numa análise já num estágio relativamente avançado. Então, o que que eu posso dizer? Existe boas chances, tá? É o que eu posso falar. Existe boas chances, tá bom? De vir a expansão, a Era de Gigantes do Kingdomino e que também é compatível com o Queendomino. Muita gente não sabe, mas é uma expansão que expande os dois jogos, tá bom? Mas eu tenho assim uma confiança de que vai dar certo, apesar de eu não poder confirmar agora que vem, tá? É a mesma coisa. Do Bandida. Um monte de gente perguntando do Bandida. Bandida é um lançamento lá fora, foi lançado da editora Helvetic, que é a nossa parceira aqui no Brasil, é um jogo
que não é uma expansão para o bandido, é um jogo à parte. Ele tem o mecanismo do bandido, mas implementa outras coisas no jogo bandido. E ao invés de ser um bandido, é uma bandida que está fugindo, é uma prisioneira, tá bom? É a mesma coisa que eu acabei de responder sobre a Era dos Gigantes. Estamos conversando, essas conversas estão avançadas, estamos vendo viabilidade, estamos vendo o momento disso, como que seria a aceitação, fazendo o trabalho que a gente faz para tudo. Então, de novo, tem uma boa chance, uma grande chance de vir, mas não podemos bater o martelo e confirmar, tá bom? Porque ainda não temos um contrato assinado, então não posso, e também nós não temos certeza absoluta, certo? E vamos lá, que mais? Temos aqui. Tem mais novos jogos no radar? Tem várias perguntas parecidas perguntando: vai ter jogo novo? Vai ter um jogo novo médio, grande? Vai ter jogo pocket? Vai vir? Gente, vem, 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 vem. Vai ter um monte de lançamento. A gente tem um monte de coisa no radar. Tem jogo pocket, jogo médio, jogo pequeno, jogo grande. Só que a gente tá preferindo fazer os anúncios nessa forma, um por mês. Daqui a pouco a gente vai fazer o anúncio dessa noite. E do que anunciar um monte de coisa. Então, temos muita coisa, virá muita coisa de todos os tamanhos e todos os preços. E inclusive tem essa questão das reimpressões, né, de jogos que estão esgotados, tá bom? Então, tudo isso vai vir. Então, todo mundo que perguntou aqui sobre isso, sobre jogos no geral, se vai ter, se não vai ter, vai, gente, vai ter. O ano, ó, nós estamos no mês 8, passou rápido, mas a gente ainda tem um bom tempo aí, 4 meses para dezembro. Então, em 4 meses é para chegar bastante coisa ainda, tá? Que mais? Tem aqui uma pergunta. Se vai ter mais lançamento, quando voltará o jogo Peggy 6? Eu acabei não falando, tinha uma pergunta aí no chat. O Peggy 6 também está esgotado na editora. Quando eu falo esgotado, vocês têm que entender, eu acho importante falar isso daqui, que existe uma certa. É complicado isso, mas existe uma especulação assim: ah, esse jogo esgotou. Mas na verdade ele esgotou. Muitas vezes ele está esgotado na editora, mas as lojas ainda têm, tá? Então, se eu falo, ai, está esgotado, tem jogos que não tem mais. Por exemplo, Spyfall não tem lugar nenhum. O Peggy 6 tem algumas lojas que tem, tanto loja física, loja online. Então procurem porque tem, tá? Não está esgotado no mercado, está esgotado na editora. Então, quem tem interesse no Peggy 6, vai atrás porque tem. O Kingdomino realmente também estava esgotado, totalmente esgotado. Então, agora ele voltou, tá? Então, quando vocês ouvirem falar assim, está esgotado, vejam se ele está esgotado na editora ou nas lojas, certo? Beleza. Tem uma pergunta aqui da Ana Santiago, se não tem um jeito de fazer um combo com sleeve para os jogos, por exemplo, Kariba com bandido. Gente, esse assunto dos sleeves é um pouco complicado, eu não quero me estender muito aqui, mas nós, assim, eu não sei se é viável usar um sleeve nesses jogos. Porque o custo dele, o custo dos sleeves é quase o custo do jogo. Então, se você tomar um certo cuidado com o jogo, talvez ele dure, mesmo sem sleeves, ele é para durar, talvez não tanto. Então, aí vai de cada um, do cuidado de cada um e das mesas onde é jogado. Mas, assim, a gente sabe que é um pouco complicado. Por outro lado, a gente não pode mexer no tamanho dessas cartas, porque isso vem de fora. Inclusive, por exemplo, o bandido ele nem funciona se for em outra proporção, tá? Ele tem que ser desse jeito que é um por dois, que é como se fosse um dominó. Então tem aí empresas
vendendo sleeve para esse tamanho. E a gente está estudando, tá? Olha, Ana, o que eu posso falar, assim, a única coisa que eu posso falar desse assunto, nós estamos de olho nesse assunto, estamos estudando esse assunto, tá? Chamou a nossa atenção, então a gente está olhando para isso, tá bom? Bom, legal. Vamos lá. Tem um pessoal falando aqui, a carta do Kariba. É a mesma carta do bandido, tá? É esse tamanho aqui, gente. É a mesma carta, tá bom? Ela é 45 por 90. Eu acho que não tem mais perguntas. Tem essa pergunta do pega em 6. Então, aí eu tava falando pega em 6. Ele também volta. Vai demorar um pouquinho mais. Eu acredito que uns 60 dias, mas ele vai voltar para as lojas. Aliás, ele vai voltar para Paper Games. E para as lojas que não tem mais, mas tem loja que tem, procurem aí que tem, tá? Tem aqui várias perguntas que na verdade foram elogios. Então quero agradecer, não vou ficar lendo aqui, mas agradeço todo mundo que mandou elogios aqui na caixinha de perguntas. A gente sempre fica feliz com o feedback de vocês, saber que a gente está fazendo um trabalho que está agradando aí o pessoal, tá bom? Bom, vamos falar de jogo novo? Vamos que já está na hora, né? Quase aí 1 hora de live. Eu acho que. Ah, não, vou falar uma coisa antes aqui, importante também. Deixa eu ver se eu não esqueci nada aqui, que eu deixo aqui a produção organiza aqui, os assistentes, todo mundo que trabalha aqui, deixa tudo organizado. Para daí na hora que eu chego tá tudo pronto e tá. Ai, mentira, gente. Na verdade sou eu e tá uma bagunça aqui, mas eu não esqueci de nada, não. Agora falta o anúncio. Eu quero falar uma coisa antes sobre o nosso Instagram. Vou até olhar aqui, porque eu queria fazer aqui um apelo para quem ainda não curte a Paper Games no Instagram. Faltam 250 pessoas para a gente poder chegar em 10 mil seguidores no Instagram, tá? Então, quem não curtiu ainda a página da Paper Games no Instagram, o canal, né, cada um fala um termo, vão por favor lá e curtam a página porque nós queremos chegar em 10 mil, tá? O 10 mil, ele não é só porque libera uma série de recursos, mas também porque é um número emblemático para nós. E também porque vai liberar lá o arrasta para cima, aí vai ser mais fácil até para vocês verem determinados conteúdos, tá bom? Então depois que acabar aqui a live, eu vou falar no final de novo. Mas avisem aí os amigos, fala, gente, curte lá. Hoje o Instagram é um dos principais meios de comunicação da Paper Games. Então eu sugiro fortemente que vocês também acompanhem por causa disso, porque as notícias estão lá. Certo? Ah, vamos então, deixa eu ver aqui fazer o. Vamos fazer o anúncio, né? O pessoal falando aqui que o Cela é o João Kleber. Gente, a gente tá aí já. Toda live tem anúncio, né? Então tem uma certa ansiedade aí. A gente segurou esse anúncio aqui, como eu falei, na Gencom a gente até pensou em fazer esse anúncio, mas aí para a gente manter aqui a ideia de ter isso na live, a gente resolveu fazer aqui. E tem muita coisa para falar desse jogo e. Vamos lá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar aqui uma imagem, duas imagens. Vou pôr uma imagem e depois eu vou pôr outra imagem que aí é do jogo. Vou pôr primeiro um teaserzinho aqui para algumas pessoas captarem e depois eu vou pôr a caixa do jogo e aí eu volto aqui, tá? Então eu nem vou falar nada. Eu vou pôr aqui a imagem e aí vocês fiquem aí surpresos e tal, escreve no chat e eu já retorno. E aí o pessoal, para. Legal. Eu tô bem feliz com esse jogo.
E então eu vou colocar aqui para vocês. Tá todo mundo me vendo, me ouvindo, tá tudo bem? Porque agora a gente já teve dois anúncios que na hora que eu ia pôr acontecia alguma coisa na live. Então tá todo mundo meio aqui apreensivo porque isso já aconteceu antes, né? E espero que esteja tudo certo. Então vamos lá, vou colocar aqui o teaser. Deixa eu ver se está tudo certo, porque você sabe que a gente prepara tudo bonitinho. Então vamos lá. Não tem tambores, eu não preparei som, mas eu vou contar aqui então em 3, 2, 1. Tô aqui, gente. Tô aqui, tô aqui. Tô deixando vocês verem aí o jogo. Eu já volto. Bom, vou tirar aqui. Vou voltar para mim por enquanto. Então, pessoal. The Cook-Off, esse jogo, ele já teve uma edição no Brasil. Algumas pessoas que são mais antigas no hobby conhecem esse jogo, já viram, já tiveram contato. Algumas pessoas já até têm esse jogo. Mas muita gente que entrou no hobby nesses últimos 6, 7 anos nunca ouviu falar, não conhece, e então a gente resolveu. É uma ideia muito antiga nossa em trazer esse jogo. Deixa eu ver aqui os comentários. O pessoal falando, não conheço. Outro, eu conheço, é muito legal, tá? É um jogo do Luiz, exato, eu vou falar aqui. Arte nova, muito bom. O Luiz falando, pode isso? É, Cook-Off, gente. O Rony, que fez recentemente um review do jogo na primeira versão. Tá? Legal. Esse jogo é muito top. Quem não conhece tem review. Tá. O Luiz me cobrando aqui, que eu só mostrei o logo e a caixa. Eu vou mostrar, calma. É o esquema do João Kleber. Eu vou falar aqui um pouco do jogo. Eu vou pôr então uma outra imagem que são os novos personagens. Tá? Vou pôr rapidinho e eu já volto aqui. Depois eu coloco mais aqui para vocês, tá? Novos personagens. Então é isso. Vamos colocar aqui. Esses são os novos personagens, a gente já volta, tá? Vou mostrar de novo para vocês, mas deixa eu voltar aqui para falar um pouco sobre o jogo, sobre como é que aconteceu tudo isso, né? Bom, esse jogo, para quem nunca ouviu falar, ele foi lançado no Brasil em 2013, então são 7 anos aí desde o lançamento. Ele pertence para uma sequência de jogos lançado muito no início do hobby no Brasil, né? Não tão, é bem no início mesmo, tá, gente? Foi bem no início. Ele esgotou, então em 2014 já não havia mais esse jogo disponível em lugar nenhum, tá? Originalmente ele foi lançado pela editora Funbox e que depois acabou
né, tendo aí uma série de mudanças, e a Fanbox continuou, aí teve a Mandala, e a Mandala juntou com a Ludofai, criou a Grok. Então, enfim, existe um histórico desse jogo lançado em 2013. E esse jogo, ele volta agora com uma nova arte. Então, vou até mostrar aqui como ele era, aqui a caixa, para quem não conhece. Essa era a edição anterior, tá? Essa caixa aqui, vou mostrar para vocês. Tá aqui, ó, um jogo de Luiz Francisco. Eu gosto de falar que o mundo sempre dá voltas, né? E esse jogo, ele, inclusive essa cópia que eu tô aqui em mãos, é uma cópia que eu ganhei do Luiz para um evento que eu organizava aqui em Americana nessa época, né? Então ele cedeu uma cópia que ele tinha e que das poucas que eles tinham sobrando guardado lá numa reserva. Então ele cedeu essa cópia para esse evento. Inclusive tem aqui, ó, o autógrafo dele. E desde então esse jogo ficou na cabeça minha e, enfim, as coisas vão acontecendo, né, gente? Então esse jogo vai voltar. Ele é de um autor nacional. É o primeiro jogo de autor nacional da Paper Games. E aí eu depois tenho até que fazer uma consideração a respeito disso, tá? É um acordo que nós fizemos. A gente entrou num entendimento. Uma questão que algumas pessoas podem estranhar um pouco, porque o Luiz, ele é sócio da Grok, tá? Da editora Grok. Mas o entendimento nosso em relação a trabalhar esse jogo no Brasil, ele provavelmente vai ser trabalhado fora do Brasil também, pelo Luiz, mas no Brasil nós chegamos a um acordo para que ele fosse lançado pela Paper Games, tá? Então ele volta com uma arte nova, com uma direção de arte nova, um ilustrador novo que é o Douglas Duarte. Já vou, né, falar aqui o nome dele também. O Douglas já fez alguns jogos no Brasil e está trabalhando aí há um certo tempo na renovação da arte do Kukoff e está mandando muito bem. A gente está bem satisfeito, né, com a nova arte, com os novos personagens. Para quem não conhece o jogo, o que que é, né? O que que é o Kukoff? Ele é uma competição de cozinheiros, tá? Então, a versão original, ela tinha os personagens que eram ligados a países. Então, tinha vários personagens de várias nacionalidades diferentes. Então, aqui é um exemplo da ficha do jogador, do cozinheiro da Alemanha. Tá vendo que aqui está escrito Alemanha, né? E no verso aqui tem ele limpando a cozinha, tá? Eu já vou falar um pouco mais do jogo, mas ele é um jogo, é uma competição de cozinheiros para ver quem é o melhor cozinheiro. Só que você, além de preparar os seus pratos na sua cozinha, você tem a possibilidade de sabotar a cozinha do seu colega competidor, tá? Então existe um mecanismo no jogo onde você prepara os seus ingredientes, as suas receitas, e ao mesmo tempo você tenta desestabilizar os outros cozinheiros, certo? Acho que cabe ressaltar uma coisa também, que é assim: o lançamento desse jogo, ele foi um ano antes do MasterChef chegar no Brasil. Muitas pessoas comparam, falam: ah, mas a ideia do Kukoff, uma competição de cozinheiros, ele não. Ele chegou, foi lançado antes do início da primeira temporada do MasterChef no Brasil, tá? Mas sim, ele lembra, a ideia geral ele lembra. Inclusive, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, a regra é o menu de regras, ó. Menu de regras. E é um menuzinho mesmo, ele tem um formato de um menu, ó, tá? A gente está mexendo nesse manual, vai ter algumas alterações, mas é uma competição de cozinheiros. Então, o que acontece?
O jogo ele acontece em 10 rodadas, tá? Dá para jogar com criança, dá para jogar em grupo misto, dá para jogar em adultos. Os adultos vão querer trabalhar mais a parte de sabotagem. As crianças gostam também de preparar os ingredientes, porque você tem que preparar os alimentos. Então, o jogo são 10 rodadas. E em cada rodada, os cozinheiros escolhem três ações, tá? E aí, as ações, elas são, por exemplo, pegar o ingrediente. Então, você tem aqui uma carta que você coloca no seu tabuleiro indicando que você vai pegar o ingrediente, ó. Pegar o ingrediente. Você pode cozinhar. Então, agora eu vou cozinhar o que eu peguei. Então, tem uma carta aqui que é a cozinhar. Difícil aqui, ó, cozinhar. E você pode também sabotar um outro jogador, tá? Então, eu não tô mostrando, não quero entrar muito aqui no jogo, senão a gente vai ficar até amanhã para falar, mas eu vou mostrar aqui para vocês. Nós temos as carnes. Então aqui, por exemplo, tem um token de uma carne, ó. Uma carne, e aqui a carne já preparada, ela está cozida. Aqui tem uma artezinha também que é um vegetal, tá? Vegetais. E então você pega esses ingredientes, essa arte também vai mudar, mas eu estou mostrando aqui um exemplo para vocês. E aí você pode sabotar. Então tem uma carta aqui chamada sabotar. Não é por causa do saboteur, tá, gente? Não é porque a gente tem lá o saboteur. Mas isso aqui já estava presente no jogo e é uma das coisas que deixa engraçado. É um jogo de festa, é um jogo divertido, é um jogo que você vai dar risada, você vai passar raiva, porque na hora que você acha que vai conseguir preparar o seu prato, vem alguém e te sabota. E aí a sabotagem, ela funciona assim: você tem determinadas coisas que você pode jogar na cozinha do no, no prato, né, na área lá no fogão do seu adversário. Então, por exemplo, aqui a gente tem um token de uma mosca. Olha lá, é uma baratinha na verdade. Isso aqui é uma barata. E tem um token aqui que é o um marcador de sabotagem, que é uma porca e um parafuso. Olha lá. Então você vai e coloca esses itens na cozinha, em cima da área aqui, né? Esse é o tabuleiro antigo. Mas se você quiser sabotar, você vai colocar, por exemplo, numa das panelas ou aqui no grill, que aqui é a área de preparo de carnes. Certo? Então, assim, depois vai ter. Tem muito vídeo aí. Tem vídeo da época que esse jogo estava disponível. Tem vídeo recente. Tem. Tá? Deixa eu ver os comentários aqui antes da gente continuar. Eu vou falar já um pouco mais. Estamos aqui com 82 pessoas. Agradeço o pessoal que está por aqui. O pessoal falando. Tem gameplay do Kukoff no canal, extinto canal Jogando Offline. Tem vários, tá? Tem vários vídeos aí. Depois vocês procuram, ele vai ser da versão original, né? Muito top, parece bom, a Milena. O jogada histórica, bem divertido Kukoff, que bacana. Tal. Aí o Mauro falando, tá mais pra Hell's Kitchen. A questão da sabotagem é o que dá o tempero aí do negócio, né? Legal, legal. A Juliana perguntando o tamanho da caixa, é verdade. A caixa, ela vai ser na nossa linha média, tá? A linha média, ela é o mesmo tamanho da caixa do Spyfall e do Kingdomino. Então é 20 por 20, é uma caixa quadrada, 20 por 20 por 5, tá? Vou pôr aqui a caixa de novo para vocês verem. E é até para vocês verem aqui o tamanho, é a mesma proporção da caixa do Kingdomino e da caixa do Spyfall. A gente pretende ter alguns jogos maiores nesse tamanho que a gente chama de linha média, né? 20 por 20 é a linha média.
E na arte aí da capa já dá para ver a sabotagem acontecendo aí, né? A gente tem o personagem já com servindo e atrás ali, ó, um ratinho, no canto lá na janela, escondidinho, tá voando ali um parafuso. Então na própria capa já destaca essa parte do jogo, tá? Muito bem. É, gente perguntando aqui do tamanho da caixa. Legal. Pessoal falando do Jacquin. Ó, o Luiz aí. DOF 2021, quero ver o Eduardo fazendo cosplay do Jacquin. O que é isso, Luiz? Eu sou muito magro para fazer cosplay do Jacquin. Preciso engordar um pouco mais, mas eu posso tentar. E deixa eu voltar aqui para mim. Eu vou pôr para vocês verem agora a ficha. A gente tem uma prévia da nova ficha, que na verdade não é a ficha, né? É o tabuleiro do jogador, falar o nome certo das coisas, né? O tabuleiro ele era assim, tá? Aqui é onde vão as cartas que você escolhe colocar na sua vez. Ele tinha essa cara aqui, tá? E o verso da cozinha, ela representa que você está limpando a cozinha. Então, quando você é sabotado, se alguém vai lá e joga uma mosca, um parafuso, alguma coisa na sua cozinha, nas suas panelas, no seu grill, a única forma de você tirar essa sabotagem é você limpar a cozinha. Então você vira o tabuleiro e fica uma rodada sem fazer nada. Você não pode fazer nada naquela rodada. E a hora que você vira o tabuleiro, no jogo original já era assim, você tem uma imagem do cozinheiro limpando a cozinha. Então aqui, por exemplo, era esse cozinheiro, ele aparecia aqui limpando a cozinha. Então isso foi mantido, né? Até porque as regras são praticamente as mesmas. Então vou mostrar aqui o tabuleiro novo, tá? Vou pôr aqui um exemplo de um tabuleiro de um jogador. Nós não temos mais a questão dos países, tá? A gente preferiu dar espaço para diversos estilos aí de personagens e pessoas. E então tá aí. Essa ficha atualizada, vocês vão perceber que tem um design diferente no fogão, na tábua, na área de preparação, nas panelas e o verso também. O verso ele tem uma arte que está sendo trabalhada pelo Douglas, está ficando muito bom. A gente está bem satisfeito com essa arte e ela é uma arte mais alegre. E cada personagem vai ter a sua própria ficha, o seu próprio tabuleiro, e cada tabuleiro é personalizado. Vou pôr de novo aqui os personagens, tá? Então é isso. Deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui para falar, né? Opa! Pus o um negócio da abertura aí sem querer. Sem querer. Então vamos ver aqui, vamos ver o chat. A arte tá linda demais. Ah, a questão dos jogadores, legal. Deixa eu falar a questão dos jogadores mesmo, que é importante ressaltar. Este jogo ele era de 3 a 5 jogadores, tá bom? 3 a 5. E nessa versão, até conversando com o Luiz e a gente trabalhando um pouco a ideia de aumentar a possibilidade, né, dar mais possibilidades para o jogo. A gente já queria algumas diferenças, além da arte. Então, além de ter essa arte nova, maravilhosa, a gente pensou em colocar também um aumento no número de jogadores. Então, conversando, entendendo aqui, a gente chegou num acordo para aumentar para 7 jogadores, tá? Então, esta versão, a versão da Paper Games que chega aí até o final do ano, vou falar disso também, ela vai suportar até 7 jogadores. Então, aí sim ele vai ser um jogo de festa mais ainda, porque se você tiver um grupo grande, quando tudo isso acabar de pandemia, com certeza é um jogo que vai render muita risada, vai render muitos momentos felizes aí. A questão de você sabotar é muito interessante, assim, é o que realmente dá a cara para o jogo. O jogo ele é
o equilíbrio, né? Enfim, só comentando aqui, o Luiz está falando, ah, já joguei em 10. Realmente, assim, o jogo ele suporta até um número maior de jogadores. Na caixa base serão 7. Mas existe uma ideia, tá? Existe uma ideia de uma promo que a gente está estudando. Não sabemos ainda, não estou prometendo nada, mas existe a ideia de uma promo de um novo personagem. E aí talvez dê para jogar em 8, ou talvez tenha que trocar um tabuleiro. Aí isso ainda está em discussão. Mas o jogo ele funciona bem, mesmo com um número grande de pessoas, tá? Em 3 ele já funciona, e em 5, em 6, em 7 ele funciona muito também, tá bom? Então podem ficar tranquilos que não vai faltar diversão aí. A previsão dele é pro final do ano. A gente tá com uma série de coisas acontecendo, né, gente? Assim, esse ano é um ano atípico. A ideia nossa era esse jogo já tá chegando nas lojas. Mas, por conta de tudo que está acontecendo e um replanejamento, eu não gosto de fazer anúncio e os jogos ficarem aí rolando infinitamente, tá? Não acho bom isso. Inclusive, a gente tem uns jogos pendentes que tá me incomodando, a gente tá tentando publicar aí rápido. Então, a previsão que eu gostaria de passar para vocês é até o final do ano. Se correr tudo bem, até o final do ano. Só que esse ano já está um pouco curto. Como eu disse, ainda tem 4 meses, mas ainda há alguns detalhes sendo trabalhados na arte do jogo, algumas finalizações. A gente tem ainda um certo trabalho para fazer. Então, pode ser que ele fique para o começo de 2021. Vai depender de algumas coisas, tá? Eu não queria fazer um anúncio muito antes, mas eu também acho que tá numa época legal, tá? E muito bom, muito bom. Aí o Paulo Vitor falando, traz a promo para 8, por favor. Então, a gente tá estudando. O Wellington falando, top demais. O Kukoff é uma delícia de jogar. O Wanderson, final de ano, meu presente de Natal, que eu vou dar para mim mesmo. É isso mesmo. E bom, gente, eu vou ver aqui. Deixa eu ver se faltou alguma coisa. Ah, então, a arte ainda tá praticamente pronta, mas tem alguns detalhes. Os tokens de alimentos, os alimentos, nós vamos ter novos tipos de alimento, novos tipos de vegetais, novos tipos de carnes com variações aí, novas sabotagens. Então, as pecinhas que você usa para preparar na sua cozinha, né? Que quando você está preparando, você coloca aqui dentro da panela, né? Você coloca aqui. Então, essas peças a gente está trabalhando, está mudando, já tem coisa pronta, está muito legal. Aos poucos a gente vai soltar aí alguns teasers nos próximos, conforme a gente for tendo novidades, a gente vai soltar isso. E beleza. Rafael falando, nunca joguei, mas já considero pacas. Legal. O Renato Lopes, muito legal. Hora de conhecer esse jogo. O Renato, apesar de ter aí o canal, tá bastante tempo no hobby. Como eu falei, o jogo, gente, é de 2013, tá? Então muita gente nunca ouviu nem falar do jogo, mas ele é excelente e eu tenho certeza que vai encaixar muito bem na linha da Paper Games. É até uma conversa que eu sempre tinha com o Luiz, até aproveitando aqui para agradecer publicamente o Luiz, que entendeu, a gente sempre conversa, a gente tem uma amizade e a gente houve esse entendimento e a gente entendeu que na linha da Paper Games o jogo caberia bem e pelo estilo de jogo, pelo estilo da arte nova e tudo que está acontecendo em cima desse. Né, dessa reformulação, tem algumas diferenças poucas que a gente está conversando, mas assim, agradecer por todo esse entendimento que teve entre as partes. É uma situação um pouco inusitada, digamos assim, mas é um jogo importante para nós, um jogo de qualidade. O Luiz, para quem também não, além dele ser sócio da Grok, ele é um designer gráfico bastante renomado,
faz a direção de arte de muita coisa, trabalha no hobby há muito tempo, tem muito jogo que ele trabalhou, que ele pôs a mão de diversas formas, inclusive de desenvolvimento, algumas coisas também, além dele ser um autor. Então, inclusive, ele tem um jogo agora sendo desenvolvido lá na família do Quartz. Então, para nós é um prazer receber esse jogo no nosso catálogo de um autor nacional e um jogo bom, um jogo que a gente sabe que vai agradar, que vai ser. E a gente está caprichando na produção, na arte, em tudo que está acontecendo. A gente está cuidando de cada detalhe como a gente sempre cuida, né? De todas as coisas que a gente faz, todos os jogos. A gente sempre procura ter essa visão, né? E trabalhar dessa forma. Então, eu tenho certeza que todos vão gostar aí. E beleza. Deixa eu ver aqui. Ah, também agradecer aí ao Douglas Duarte, que é o ilustrador. Tá ficando bem legal também todas as artes. O design gráfico é do próprio Luiz. Luiz também, como tem essa profissão, ele também está fazendo essa parte. E muito legal, estamos muito felizes. E eu quero só fazer uma consideração aqui importante, porque a gente sempre recebe muitos e-mails e muitas pessoas perguntando sobre a Paper Games vai trazer jogos nacionais? A Paper Games está interessada no meu jogo? Eu sou um autor, eu quero lançar um jogo no Brasil pela Paper Games, tal. E assim, eu quero esclarecer isso aqui. Porque a gente depois vai começar a receber um monte de e-mail, dá licença. E só para deixar claro, esse jogo, ele é um jogo que já ele está pronto. Ele já existiu, ele já foi publicado, ele já foi lançado, ele já tem todo o material, regras, arte. É um jogo que ele nós fizemos o licenciamento e ele está pronto. Hoje a Paper Games não tem condições de pegar um jogo de um autor e fazer o desenvolvimento do jogo, de manual, de arte, direção de arte, a parte do próprio game developer, que a gente chama, que é terminar, afinar o jogo. Isso precisa de uma equipe, isso precisa de pessoas especializadas. Nós não temos essa equipe, não temos essas pessoas, então existe uma vontade de trabalhar com autores nacionais, sim, no futuro. Quando nós pudermos de fato pegar um contrato e tocar e dar conta e não fazer uma coisa pela metade, não fazer uma coisa meia boca, não ficar só na promessa, né? Falar que a gente vai trazer e não trazer alguma coisa, falar, ah, vamos lançar e não lança, criar falsas expectativas para os autores. Então, assim. Se você é um autor nacional e tá falando, ah, Paper Games, caramba, eles sempre me responderam que não iam lançar um jogo de autor. É o que eu tô falando aqui, gente. É um jogo, este jogo, apesar de ser de um autor nacional, do Luiz, é um jogo que ele já existia, ele já tá pronto, ele não entra nessa categoria de novos jogos, jogos que precisa ser trabalhado do zero, tá bom? Então, eu faço questão de deixar esse esclarecimento porque a gente realmente suporta e gosta de dar esse apoio dentro do possível e explicar, estar tá junto com os autores, mas ao mesmo tempo nós não temos estrutura e não vamos criar falsas expectativas. Então, por enquanto, pode ser que ano que vem, 2021, pode ser que 2022, provavelmente o momento vai chegar da gente trabalhar com jogos nacionais. Mas por enquanto não, tá? E legal. O pessoal perguntando aqui, vamos ver. Ah, o Rafael falando da minha tosse. Ainda que eu tô bem, viu? Tá? Tô tomando uns antialérgicos aí direto para poder aguentar. Então, gente, ó, vou colocar aqui novamente para vocês verem os personagens e a caixa, tá? E a gente já está quase encerrando, mas fiquem aí que eu quero só dar um recado final. Vocês vão ver que os personagens são dos mais diversos possíveis, tá? A gente procurou trabalhar dessa forma, o Luiz também, a gente, né, alinhou de uma forma que ficasse bem
diferente e cobrindo aí diferentes perfis e também para as pessoas se identificarem de uma certa forma com os personagens. Existe a possibilidade das promos, como eu falei, e a gente está estudando essas promos. Existe até a possibilidade de promos, que não seja só o tabuleiro da cozinha, tá? Tudo isso está em discussão, certo, gente? Então, deixo aí também a imagem da ficha, né? E, de novo, as fichas vão ter essa cara, cada personagem vai ter a sua cor e a sua cozinha sendo limpa, e ele aparece no canto, diferente um pouco da versão original, tá? E vou deixar aqui também a caixa para vocês verem aí mais uma vez a caixa nova. É lógico que pode haver pequenas alterações, tá? A gente sempre tá ali ainda olhando algumas coisas do no da arte, alguns detalhes, tá? E é isso. Novamente agradeço aí ao Luiz, é um prazer a gente estar tá trabalhando junto nisso. O Alcides perguntando do Clem 2. O Clem 2 deve chegar em uns 30 dias, mais ou menos, tá, Alcides? Então, beleza. É isso, o pessoal falando que a arte lembra o Dragon Ball. É, um pouco. Lembra, sim. O Rony falando, separa o meu, que eu faço questão. Legal. O Rony tem um vídeo recente do Kukoff na versão antiga, né? Na versão de 2013. Ele tem um vídeo lá no canal. Vocês procurem. O nome é A Mesa e o Trono. Então vocês procuram A Mesa e o Trono. Ele fez agora, uma grande coincidência, porque ele não sabia de nada e ele soltou, vai fazer aí nem 15 dias. E tem muito vídeo. Se vocês procurarem o nome do jogo Le Coq, no YouTube, vocês vão ver vídeos antigos falando como joga. Dá para ter uma ideia, é bacana, tá? E é isso. Vamos chegando aqui ao fim. Quem tiver também alguma pergunta, alguma coisa. Ah lá, o Luiz já quer os royalties. Falou, chega de agradecer e manda o adiantamento dos royalties. Então, para ter royalties, o jogo precisa vender, né? Então, mas ele vai vender. Tenho certeza, as pessoas vão gostar, tá? Um jogo assim. Ele é um jogo consolidado, apesar de ele ser lá dos primórdios, quando tudo era mato ainda, é um jogo que a gente sabe que vai funcionar muito bem. E pedir novamente para vocês curtirem a Paper Games nas redes sociais, tanto no Instagram, que está quase chegando em 10 mil seguidores, como no Facebook, tá? Agradecer quem está aqui até agora, quem ficou um pouco, quem saiu, voltou, quem está vendo também depois, que não está vendo ao vivo. Eu falei para vocês sobre o que eu ia deixar o endereço para vocês fazerem a inscrição no sorteio do Kingdomino autografado e também onde baixar a expansão do Kingdomino. Aliás, falei errado. Sorteio do Spyfall autografado e aonde baixar esse material aqui, ó. Você que está comprando o Kingdomino, que está chegando aí na loja, ó, nas lojas. Já baixa essa expansão, vocês vão gostar. Eu vou colocar o endereço aqui no chat. Mas assim, vou falar aqui também. Você coloca lá papergames.com.br/links. Links, a palavra links, tá? Se você pôr link, acho que funciona. Link, link, links. E aí lá vai ter os botões. Tem o botão para o sorteio do Spyfall, tem um botão para você baixar essa expansão. Tem um botão para você baixar os livros de colorir do Quem Foi, do Taku Gato. E também tem a versão do bandido, aquela versão que é do Covid-19, do combate ao Covid-19. Tem também lá, então visitem, tá? É isso. Vou garantir uma cópia, o Paulo falando. Legal, Ricardo Cruz, ótimo anúncio. Bacana, gente. Ó, então chegando ao final, nosso próximo encontro será no dia 2 de setembro. Se correr tudo bem, nós teremos também um anúncio, tá? A gente está trabalhando para ter mais um anúncio na próxima live, tá? Então acompanhem e coloquem aí na agenda. Se correr tudo bem,
Teremos mais um jogo sendo anunciado na próxima live e a ideia é fazer isso até o final do ano. Então fiquem tranquilos que lançamento vai ter, tem muita coisa vindo aí. Agradeço aí a presença de todo mundo, mais uma vez a presença do Luiz por estar prestigiando aqui. Quem quiser fazer perguntas, aí os amigos do Luiz que ficaram intrigados, tal, vai lá, enche o Luiz de pergunta que ele gosta. Ele vai esclarecer tudo para vocês. E deixo aqui novamente, né, os votos aí de boa semana, que as coisas melhorem, que essa pandemia parece que está começando a melhorar em alguns lugares, então que vocês ainda se cuidem, não se descuidem achando que está tudo bem. Aos poucos a gente chega lá, tá? Conheçam aí nossos jogos, ajudem a Paper Games, divulguem, curtam nossas redes sociais. É um prazer sempre estar aqui com vocês. A gente não está com tanta frequência, mas a gente procura fazer aqui, né, um trabalho de qualidade também com esses conteúdos que a gente faz, com essas lives, certo? Então fiquem bem, valeu. Grande abraço aí para todos, abraço para todo mundo. E nós vamos colocando mais informações sobre o jogo, além do que já tem, se vocês procurarem, tem muita informação, mas aos poucos a gente vai colocando mais algumas coisas aí para vocês irem curtindo um pouquinho aí nos próximos meses até o lançamento, tá bom? Vou encerrar aqui deixando os personagens. Tchau, gente. Um abraço, viu? E a gente se encontra em breve. Quando vocês precisarem falar com a gente, manda e-mail, nós estamos aqui pelas redes sociais também, tá? Um abraço, boa noite, até.